Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, eu sou o Luan Freitas. Você que é novo por aqui e não é inscrito, se inscreva no canal, deixe seu like, só deixa nos comentários. Pessoal, o vídeo de hoje eu vou ensinar vocês passo a passo a como fazer a montagem do motor de uma roçadeira estilo modelo FS220, eu estou como exemplo. Mas serve tanto para FS160, 220, 280 e 290 e também a FS220 em relação a motor. Beleza pessoal? Então bora pro vídeo, eu vou ensinar. Pessoal, dando continuidade, a parte 2 do vídeo, tem um vídeo anterior, para quem não assistiu o vídeo anterior, de como fazer a montagem do virabrequim, rolamento e retentor no bloco aqui, ó, nessa carcaça da roçadeira FS220, que é a montagem que a gente está fazendo, tanto para FS160, 220, 280, 290 ou a FR220. É o mesmo procedimento para fazer a montagem aqui. Se você que não viu o vídeo de como fazer essa montagem, eu vou deixar o link na descrição do vídeo anterior de como é feito isso aqui. Beleza, pessoal? E vou deixar o link aí na descrição também do próximo vídeo, depois, que a gente está fazendo vídeos por parte para não ficar um vídeo muito longo e cansativo. Beleza, pessoal? Então vamos lá. Próximo passo agora, depois de ter fechado a carcaça com virabrequim e tudo aqui, o que a gente vem fazer? Colocar o tanque de combustível. Então eu venho com o tanque de combustível aqui. Colocar a mangueira, então vou ensinar um macete para vocês de como colocar a mangueira de combustível. Primeiro passo, vamos colocar já a mangueira antes de colocar na carcaça ali, ou já pode colocar aqui na carcaça também, não tem problema. Vamos colocar aqui, ó, na carcaça aqui, ó. Encaixar ela aqui. Não tem segredo, pessoal, ela entra certinho aqui, ó. Quer dizer, entrou a primeira vez, vai apanhando agora. Achou. Dois parafusos na parte de baixo. Já dois parafusos na parte de baixo. Que nem eu ensinei o pessoal na desmontagem desse equipamento, pessoal. Você que também não viu o vídeo da desmontagem desse equipamento, vou deixar na descrição aí também para vocês a desmontagem desse equipamento aqui. O que eu falo para você, para eles? Para eles não, o que eu falo no vídeo, pessoal. Em relação a parafusos, quem tem um pouco de dúvida em onde vai cada parafuso, se possível, usar um potinho desse, ó, é a tampa da latinha de spray aqui, ó, desengripante, então eu uso, você pode separar, ou se você já tem um pouco de conhecimento, sabe onde vai cada parafuso também, que nem no meu caso, que eu já sei onde vai cada parafuso aqui, então não tem necessidade de eu ficar toda hora separando parafuso por parafuso, mas na dúvida, quem tem um pouco de receio aí, separar aí de onde vai cada um. Próximo parafuso que eu já deixei separado, que é esse aqui, ó, que tá com a chapinha aqui, onde vai colocar o cabo de ligação, que ele é ligado nesse aqui, ó. Ligado aqui. Fechou. E um outro parafuso aqui. É aqui, fechou. O intuito do vídeo, pessoal, é ensinar vocês a como colocar agora o tanque de combustível e cilindro com pistão. Um macete para vocês, tanto colocar a mangueira de combustível no tanque, que muita gente tem dificuldade de passar naquele furinho ali, ó, aquele furinho lateral. Então, vou ensinar vocês como passar de uma forma mais fácil. E também colocar o cilindro com pistão e passar a conexão que é ligada no cilindro aqui, dentro da carcaça aqui do tanque aqui também. Tem gente que tem um pouco de dificuldade também. Cada um tem seu macete, pessoal. Eu vou ensinar vocês aí de uma forma mais fácil. Que a gente vai aprendendo, pessoal. Tem coisas aqui que ninguém nos ensinou a fazer, né? Ninguém me ensinou. São coisas que a gente apanha um pouquinho aqui. A gente vai achando um jeito de ir melhorando. Como tem gente que deve ter aprendido de uma forma que eu faço também. Então cada um tem seu macete, uma forma mais fácil de se trabalhar. Então vamos lá, já vamos passar a mangueira aqui dentro do tanque. Pessoal, aqui tem 30 centímetros de mangueira, não há necessidade disso aqui. Então com 20 centímetros já é o suficiente para colocar no tanque. É que eu pego um pouco a mais, pessoal, tanto para colocar aqui no canal de impulso quanto no tanque. Porque se você der um errado, cortar a mangueira sem querer, você tem sobra de mangueira. O que você pegar já na medida certinho aqui, e no fim, por causa de, às vezes, um polegar aqui, ó, já faltar para você e você não conseguir colocar... conectar no carburador e o azeite está muito curto. Então vamos lá. Primeiro de tudo, o que eu vou fazer para mim
passar a mangueira dentro desse furinho que tem aqui no tanque aqui. Eu vou pegar um alicate de bico e fazer uma ponta nessa mangueira. Então eu venho aqui, ó. Eu faço uma ponta na mangueira. Então, tá vendo uma ponta aqui? Mais ou menos desse formato aqui, ó. Tá vendo? Uma ponta nesse formato aqui. Fechou. O que você vai fazer? De dentro para fora, pessoal. Então eu vou, ó. Se você vai colocar o dedo na parte de baixo aqui, ó. Você coloca o dedo na parte de baixo. Você vai olhar naquele furinho ali do lado. Não sei se você viu. Vamos ver se ele vai conseguir mostrar aqui. Dedo na parte de baixo. Acho que é mais fácil do outro lado aqui, ó. O dedo aqui, ó, pessoal. Na parte de baixo. E tentar passar essa ponta aqui. O que eu vou conseguir fazer aqui depois? Com o alicate de bico, ó. Eu vou chegar, pegar a pontinha e puxar pra fora. Então vamos lá. Então você vai ter que olhar ali, ó. Vamos ver se conseguiu ver. A ponta saiu. Porque a mangueira em si, se você passar essa ponta inteira, ela não passa. Você faz uma pontinha nela, uma cavinha, ó. Pega a ponta da mangueira e puxa a mangueira. Até aqui, fechou. Eu venho aqui, já aproveito e coloco o cabeçote de aspiração ou fio de combustível. O que você faz? Nossa, mas e agora? Será que é muito grande ou não é? Ó, você encaixa o filtro de combustível dentro do tanque. Em caso de dúvida, pessoal, você vai puxando a mangueira até ficar o tamanho suficiente lá dentro. Não pode ficar muito curto ali, senão... Ó, vocês vão conseguir. Ficou uma posição que ele fica lá deitado no fundo do tanque. Fechou. A sobra, nossa, e agora? Qual medida que é? Na dúvida, você pode cortar na hora que você conectar no carburador. Ou, ó, uma medida aqui que é o suficiente para você ligar no carburador. Ó, você mede até um pouco depois desse primeiro parafuso. Tá vendo? Vem aqui, mais ou menos aqui, ó, pessoal. Rente ao primeiro parafuso ali, ó. Eu venho e corto a mangueira. É a medida certinha para você ligar na conexão do carburador depois. Essa sobra, o que a gente vai fazer? Quando eu faço a troca da mangueira e combustível, eu já faço a troca também do canal de impulso. Pessoal, como isso é uma máquina nova, a gente lava o equipamento. O recomendado quando você vai fazer uma manutenção é limpar o canal de impulso. Pegar um araminho, ficar cutucando aqui, ó. Aqui embaixo, aqui, esse canal de impulso aqui. É onde que ele sai aqui, que é ligado com a mangueira aqui. Você cutuca, bate um ar ali. Se caso tiver alguma sujeira, já vai interromper. Por que isso? Influencia no funcionamento depois. Então vem aqui, alicate de bico. Coloca, encaixa a mangueira ali. Deixa eu pegar certo aqui, senão não vai. Encaixa a mangueira. Você corta a mangueira. É só medir, ó, pessoal. Mede aqui a curva. Corta. E liga a outra ponta ali, ó. Fechou. Aqui já matou o problema. E aqui, beleza, pessoal. Agora a gente vem colocar o pistão. Nossa, e agora o pistão? Tô com ele aqui. Qual lado é qual aqui? Como é que eu coloco? De onde que eu... E agora, como é que funciona aqui? Pra onde que eu vou? Pistão, geralmente, ela vem essa identificação, ó, pessoal. Vem essa identificação aqui, essa setinha, ó. Tá vendo aqui? Essa setinha aqui. Na maioria das máquinas, essa setinha significa saída. Saída o quê? Escape. Então ela apontada para a saída, ela apontada para o escapamento. Pessoal, eu não vou afirmar se é uma coisa assim padrão para todos os motores. Tanto falar, ah, não, é um padrão, é universal aí, tanto motor 4 tempo aí, que seja, todas as máquinas 2 tempo. Eu não posso garantir isso aí, porque cada um tem seu tipo de fabricação, cada um tem seu modelo de pistão, cilindro ali. Então, nos modelos da Steel, todas as máquinas que vem essa identificação de seta são voltadas para o lado do escapamento, ali para não ter erro na hora da montagem. Senão você pode montar errado, as aberturas dos anéis caem em alguma janela dentro do cilindro lá e acabar quebrando. Aí já era cilindro pistão. Então vamos lá. Vem aqui, gaiola de agulha. Tá com desgripante aqui. Pistão. Pino do pistão. Então você já vem aqui, ó, já coloca o pino aqui, ó. O pistão aqui para você não sofrer depois. Opa. Vou colocar aqui. Voltado para o lado do escapamento, a seta.
Beleza, agora eu venho, próximo passo, colocar o anel do pistão. Muita gente sofre um pouco com isso aqui. Pessoal, quem está acostumado, geralmente coloca no anel, no alicate. Vem aqui com jeitinho, acaba colocando o anel. Como tem a ferramenta para ser usada? Que seria essa ferramenta aqui, ó, para você colocar o anel. No meu caso, pessoal, a gente teve um acontecimento aqui, acabou caindo essa peça nossa aqui, a gente acabou perdendo o ímã que vai aqui, ó. Então, vem isso aqui, ó. Eu venho aqui, coloco ela no ímã. Para quem não sabe como é que é utilizado isso aqui, eu coloco ali a abertura onde do anel, ó. Abertura do anel. Onde fica a cava. Então ela tem uma cava aqui, ó. E a abertura do anel vai grudar nesse ímã. O que que a gente faz? Abertura do anel, tem a entrada certinha aqui onde tem a cava também aqui. Você vai empurrar o anel até encostar. Encostou até o final aqui. Nesse caso não é a medida correta. É que a gente acabou perdendo isso aqui, pessoal. Mas o correto aqui, ela vai, você vai empurrar ela até o final. O anel ele vai ficar quase na borda aqui. Você vem com o outro lado, encostou no anel. O que você vai fazer? Encostar no pino aqui e empurrar. Nisso o anel ele vai entrar lá dentro lá. Só que nesse caso, o que a gente vai fazer? A gente vai usar o alicate mesmo, como muita pessoa está acostumada. Tanto eu também consigo usar essa ferramenta, pessoal. Se eu colocar o anel aqui, ó. Se eu colocar o anel aqui certinho na posição da abertura dela, eu vou com isso aqui, eu empurro ele até o final lá. Empurro ele até o final, depois de lá eu empurro ele para dentro do pistão. Mas nesse caso, eu vou ensinar vocês também a colocar no... Caramba, deixa eu tirar ele daqui. Ensinaram vocês também, ó. Não tem segredo, um alicatinho de bico. Evitar de colocar a abertura do anel caseado com essa cava aqui. Nunca colocar isso aqui, pessoal. Sempre oposto. Por quê? Quando você houver necessidade de trocar, tirar esse anel, ele tiver na abertura, vai dar trabalho para você tirar isso aqui. Então, é recomendado colocar o oposto. Você vem, entra com uma ponta primeiro. Vamos lá. Entra com uma ponta e você tem que estar com o dedo de apoio ali, pessoal. Sofrendo, nós sofre um pouquinho. Tem vez que entra de primeira. Nossa, nós vai. E tenta mostrar para vocês ao mesmo tempo e tentar. Tentar mostrar assim já vai dar um pouquinho de trabalho, pessoal. Vamos tentar colocar aqui, vamos ver. Aí, quando a gente faz um pouquinho mais rápido sem tentar mostrar, ele entra certinho aqui, ó. Beleza. Se não tem o equipamento, pessoal, a ferramenta, o correto mesmo, não tem outro jeito. É com alicatinho de bico ali, tentar um jeitinho, sempre colocar o oposto da cavinha. Fechou, até aqui. Beleza, pistão colocado. Essa ferramenta da frente. Próximo passo, colocar a conexão no cilindro. Na dúvida, essa bordinha que tem aqui, ó. Tá vendo aqui? Essa cavinha que ela tem aqui, ela tem a identificação aqui dentro do cilindro, ó. Tá vendo? Então você vai casear junto com a marcação ali. Beleza. Aqui. Uma abraçadeira. Vinha para apertar a abraçadeira. Pessoal, não aperta até o último não. Você pode danificar a borracha aqui, ó. Nossa, pode ver que ainda sobra um espacinho aqui, ó. Quase o tamanho da chave, ó. Aqui já é o suficiente, gente. Não precisa apertar mais que isso, não. E agora? Depois disso, junta do cilindro. Você pode tanto umedecer na gasolina, quanto umedecendo no desengripante, pessoal. Que não, também não tem problema. Você vem aqui, coloca certinho na junta. Felizmente, se eu colocar certinho e não movimentar um pouco, ele já vai sair fora. Mas você tem que ajeitar depois de colocar o cilindro. Umedecer. Fechou. Outro macete para vocês. Não sei se alguém já faz isso aí. Já postei alguns stories nossos aí no canal do YouTube.
de como eu faço alguns procedimentos aqui. Nossa, mas e agora, na hora de colocar o cilindro, na hora de passar desajeitado, eu puxar com alicate de bico, eu cutucar com a chave ali, você pode vir a romper isso aqui, furar e dar a entrada de ar. O que a gente faz? Tem gente que amarra na linha aqui, aperta essa conexão para poder passar, tem gente que amarra na sacolinha. No meu caso, eu faço na fita isolante, pessoal. Não sei se alguém faz isso aí ou não. Eu, pra mim, foi um jeito, pra mim, ficou muito, facilitou pra caramba. Eu venho aqui, ó, abro a fita isolante. De preferência, sempre usar, não tem problema, gente. Não pode, não precisa ser a fita isolante da melhor qualidade que existe. Pode ser a da mais inferiorzinha. É só, você vai gastar ela aqui só nesse momento, você vai usar ela e vai acabar jogando fora. Agora, se for pra fazer emenda de fio, alguma coisa que precisa da fita isolante, aí, se possível, de uma boa qualidade. Nesse caso aqui, não precisa, ó, você dá uma volta. Deu uma volta, beleza. Você vai apertar ela, ó. Você meio que fazer uma dobra nela. Pra você fechar essa conexão. Ó. Fechei a conexão. Eu venho e dou umas duas voltas pra segurar ela aqui, ó. Corta a fita isolante. O que você faz, ó, pessoal? Gruda ela aqui, ó. E deixa uma ponta. Por quê? Depois você puxa ela aqui e ela desenrola. Não sei se vão se ver, ó. Meio que fechou a ponta na fita isolante, meio que eu fechei ela. Aí agora já ficou mais fácil pra gente colocar. É sempre bom toda montagem do motor, pessoal, ter um apoio do pistão. Eu tenho essa madeirinha aqui, ó, que ela tem essa cava no meio, é onde que entra aqui, ó, a biela e faz o apoio do pistão. Aqui o apoio do pistão aqui, coloca a biela aqui tudo certinho e uso uma cinta de pistão aqui também. Pessoal, se vocês não tiver essa ferramenta aqui, olha, vai ter um pouco de trabalho para colocar, porque eu sei como é que é. Tem motores que, infelizmente, você tem que fazer encaixe do pistão, biela, tudo junto dentro do cilindro. Você requer com um jeitinho, com a mão, com a chavinha ali, para você ir fechando os anel. Nesse caso, se você tem uma cinta de pistão aqui, ó, a gente fala como cinta, né? Que você abraça aqui o anel aqui, ó, e fecha ele, depois vem com o cilindro. Isso aqui facilita demais. Se tiver, pessoal, nossa senhora, isso aqui, coisa baratinha também, é sempre bom ter. Então vamos lá. Agora muita gente fala assim, nossa, tem pessoal que passa óleo, tem pessoal que lambuza de óleo, que não tem necessidade, pessoal. Isso aqui não tem necessidade. Não é um motor que você vai funcionar, ele vai fundir assim. É bom você passar um pouquinho de óleo? Sim, sem lambuzar. Pode usar um desgripante? Não tem problema também, ó. Vem aqui no cilindro. Por que o desgripante? Ele vai lambuzar um pouquinho na hora ali e ele vai evaporar, que é o tempo suficiente para você colocar ele. Vem aqui, ó, no pistão. Fechou. Não precisa ficar aquela lambuzeira de óleo tudo ali, sem necessidade. Então, beleza. Acha o ponto do anel, a abertura onde tem um pino. Tá vendo aqui, ó? Então, cada anel tem o seu ponto correto. Então, acha a abertura de cada um para você fechar a cinta. Foiei a cinta, fechei os anel, venho com o cilindro do lado da conexão, né? No ponto, lado certo. Fechou, ó, encaixei, puxa com cuidado para você não danificar a junta lá embaixo. Até que beleza, pessoal. Desci, por que que eu falo de você passar fita isolante aqui, ó, de você fechar a conexão? Vamos ver se vocês vão conseguir ver na hora de eu passar ele aqui, ó. Ó. Ao mesmo tempo, ó, você pode ver que ele passou sem enroscar, sem nada. Ao mesmo tempo, você verifica a junta se ela não tá mal encaixada, ó. Qualquer coisa, pega uma chavinha, arrasta ela aqui, ó, pra ficar na posição, ó. Aqui, você vem com os quatro parafusos, que no cilindro geralmente vem junto, ó, os quatro parafusos novinhos. Apoia ele aqui, só pra não ter erro depois. Antes de apertar, hein, pessoal. Apoia aqui primeiro. Parafusinho ali, parafusinho aqui. Aqui encaixou, fechou. Pessoal, não tô apertando ainda, só tô colocando aqui pro cilindro não sair fora. Beleza. Você vê que eu falo da fita isolante, o porquê que você deixa uma pontinha, ó. No puxar aqui, ó. Ó, vocês podem ver aqui, ó, a conexão ela já fala o quê?
Aqui ela já abriu, ó. Já abriu no ponto certo. Você não precisou de chave, você não precisou de nada. Com a própria mão você ajeitou ela aqui. Encaixou certinho. Não precisou esforço nenhum. Não sofreu. E não danificou. Então por isso, pessoal, que às vezes é bom sempre a gente pegando macete de outras formas. Que, nossa, nos ajuda pra caramba. Não sofre, como se diz. Você coloca no modo certo, você não sofre, não danifica a peça. E sai feliz. Agora você vem. Encosta os parafusos primeiro. Encostei os parafusos, roda um pouquinho o eixo do motor para ver se não tem nada enroscando. Beleza, até aqui tá tudo certinho. Agora você vai. Pessoal, para dar o aperto, aqui sempre em X, pessoal. Sempre intercalando os parafusos. Não vai apertar um lado primeiro e depois apertar o outro. Encostei, dei um torquinho, vem no outro aqui, encostei um torque, fechou, já é o suficiente. Pessoal, não precisa carcar a coisa que chegar até estourar o parafuso. Na hora de apertar, vocês sentem que vai ter um limite ali na hora de apertar, pessoal. Aqui, até aqui no entanto, fechou, vamos já colocar o escapamento, não tem segredo, tem a juntinha aqui, já ela está colada no escapamento. Tá colado, mas no fim saiu aqui. Okay. Antes de apertar esses dois parafusos, pessoal, vai mais dois aqui, ó. Um aqui. Um aqui e o outro aqui embaixo. Aqui. Então deixa eu encaixar eles primeiro, porque se aperta. Usei ele perto, mal posicionado, e tava não entrando parafuso depois. Até aqui. Fechou, pessoal. Até no entanto, no vídeo por hoje é só. A gente vai pular para o próximo vídeo para não ficar muito longo o vídeo, senão fica um pouco cansativo. Até no momento espero não ter ficado nada para trás aqui na montagem de cilindro e pistão, mangueira, tanque, tudo ali. Se ficou alguma coisa para trás, peço desculpa, pessoal. Até por agora só, e bora pro próximo vídeo aí. Vou ensinar vocês aí a como colocar arrastador, volante, embreagem, beleza?